Não. Aí, Thiago, só, ó. Só aí. Frase é frase. Como é aí a frase? Ah, beleza. Faz aí, vá. Faz aí, Thiago. Isso, mas de que parte? Ah, beleza aí, mano. Não, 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 aí tem frase. Aí tem frase. Aí, só a capa, só a parada. Aí lá, aí ó. Aí, aí ó. Aí de novo, Thiago. Só. A frase é. Beleza, beleza, vá. Tem bem, bem, mal, mal. Vai daí, Léo. Ah, ah.
Vai, Tiago. Não. Aí. Ah. Beleza. Vem daí, velho. Da frase. Vá. Segura. Não. Tá certo. Por quê? Então, essa é a terça, rapaz. Sim. Vai, pega daí. Oxe, é uma paradinha, né? Vem. Vai. Pode soltar. Daí. Vai. Vá. Aí. Nossa. Aí, ó. É. Pega daí essa frase. De novo. Aí, só. Show. Cadê o solo? Aqui, tem mais não. Não, do fim do filme. Cibele! Vamos fazer metade? Metade o quê? Metade aqui. Metade o quê? Não, eu tô falando com Cibele daqui, né? Cibele do lanche, não. Vá? Puxa.
Ah, gravou 4 já. Essa vai ser a quinta, é? Essa é a quarta, que eu vou gravar agora. Isso é instrumental não, né? Bora, bora, bora. Como é o solo? Meu cabelo... Isso é o quê? Que mentira. Cadê? Bota aí. Cadê o solo? Deixa eu ver. Bora até aí. Boa noite, Rose. Bora solo. Cadê espanta, Cláudio? Vai ser o solo dele mesmo, isso? Bora, solo. Bora, cadê? Deixa eu pegar. Bora, faz logo isso aí. Bora. 1, 2, 3. Oxi, de novo.
No. Vai, Thiago. De novo. Cadê? Ai, doido, né? Vem aí. Ah, porque eu fiz a terça. Vai. Bora, bora, eu boto de novo, vai. Corre. Aí, ó. Aí. Vá. Beleza, beleza. Agora o solo, né? Isso aí também faz parte do solo. Ficou, né? Aí tu quer como assim é? E aí? Porra, assim é? É? Pode ser? Bota aí pra ouvir. Yes. Melhor fazer normal, sem essa pausa, né? Já ficou isso, Thiago. Beleza, bora, bora. Agora dá pra ouvir, agora foi. Pense, Adelino, pense. E coisa que você nunca ouviu, pegando agora. Hã? A base, bora.
Danço. Danço, Danúbia. Você sumiu. Bora, bora, cachorro. Bora. Não, come já já. Depois de seis, come e volta. Essa é a quinta? Essa é a quinta já. Ah, então falta só uma. Vamos nessa. De novo, de novo. De novo. Vai. Novo. Novo, novo. Bota aí a base, bote. Bota aí pra escutar. Não. Eu quero a base do teclado. Quer não, é? Porra. Vou dizer onde eu dei polimento. Bora! Tô perguntando se eu pulei minha cabeça. Pum, pororão, porão. Bora! Pera, pera, bora! Bota aí a base, meu. Bota a base pra escutar. Bora. Piriri, piriri. Vá. Bota novo. Aí dentro, vai. Cachorro. Bora. Beleza, vai. Vai. De novo. Thank you.
Beleza, beleza. Naílda, meu amor. Vai, desce pra ré. Porra, vai de novo, pai. É, sempre tem. Beleza. Bora. Vai aí, ó. Isso, fiz. Bora, maestro. Bora. Vai, vai, bora. Aí, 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 né? Cadê? Deixa eu ver. Não, deixa eu ver. Deixa eu ver aquele pedaço. Certo. Aí, ó. Bota aí, bota, rapaz. Bota. Com essa fuma. É, não, só esse pedaço aí. Só isso. Já ficou.
Vai. De novo. De novo. Tá? Aí, ó. Bota aí daí. Não, Thiago, tem que vir diante, vem um pouquinho. Beleza, beleza, entendi. Beleza. Bora, Jeibinho Lobão. Obrigado, meu velho. Marcelo Mimoso. Bah. Bah, bah, daí, daí, daí. Daí, para, daí. Vai. A frase. Só a frase. Vai.
Venha, sem, tá sem voz, velho. Sem voz é foda. Sem a voz é foda. Obrigado, minha linda. Venha, venha. Não, olha. Tá errado. Tá errado. Ah, é, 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 é. Baixou. Não, homem. Não é isso, não. Isso. Só na volta. Beleza, eu vou botar só os acordes aí. Vai, Thiago, mesmo canto. Mesmo canto. Vamos. Aí, ó. Thank you.
É a bateria que tá fraca. Vai, falta uma, né? Falta uma. Beleza. Tá ajeitando. Alô, pra Teresina, Piauí. Valeu, Arnaldo.
sono. Vai logo que eu tô ficando com sono. Bora, macho. Deixa eu ver. Essa sola de órgão. Precisa fazer isso. Não, então tá bom, bora. Isso é firula, vá. Sei mais de nada. Bora, bora. Tira esse. Pá, pá, pá. Ó, tem que ver aí, pô. Pega daí, ó. É, rapaz. Oxi. Iago, presta atenção aí, vai. Thank you.
aí, aí, ó. Escreva uma carta, por favor. Bamba. Beleza, vai. Vai ouvir, vai ouvir. Pegue daí, ó. Por favor. Deu certo, foi o pão. Ah, beleza. Ah, beleza. Isso aí, pega aí. Pega aí, pega aí, pega aí, pega aí, pega aí. Venda aí quando passa pra shot. Vai. Vai daí, ó, já de cima, pertinho. Mesma coisa. Ah, beleza, só. Ah. Espera ver se dá, Núbia. Grazi, um beijo, Grazi. Frase, vai. Beleza, beleza. Peraí, tem que vir de antes, Thiago. E vai assim de bola. Ah, vai fazer isso. Igual.
Isso aí, ó. Não, eu já sei. Isso, agora pegue da frase. Pegue da frase que dá certo. Faz isso, é? Vê se é. Aí dentro, Danilo. Vai dormir. Vai dormir, Danilo. Deixa da tua ansiedade. Está errado, velho. Não, tem um ré não, pô, aí não, vem. Oxi, é, já vai pro lá, vem. Eita aí, E aí? Oxi. Pega aí, Thiago, dá pra blá blá. Bora, Valdir. Meu afinador de responsa. Vem. Vai. Então, vai. Porra, já em cima. Quase isso. Ah, entendi, ó. Vai. Adiantei, corri. De novo. De novo. Oxi.
Vá, vá. Aí, aí, aí. Vai, bota aí. De novo. Vai, Thiago. De novo. Agora o floreio, né? O detalhe. Depois dessa eu vou tocar, viu, Socorro? Como é? Como, Thiago, se não tem solo? Não tem solo. Tem solo, né? Ah. Sou eu. Poxa, tá aí doida. Como é? Bora, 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 Thiago. Bota esse solo aí, Thiago. Vá. Aí, ó. Aí, ó, dobra. Ah, só? Ah. Vá. Bora o florezinho. Danúbia tá aí, Danúbia? Vai, Thiago. Bora, bora. Vá. Ah, boa, boa, boa. Vai. Daí.
Que foi, rapaz? Que foi? Tá certo. Aí. Passou nada. Vá. Vá. Antes que eu já solo na outra. De novo.
chama Fenômeno. Olha. Volta aí um pouquinho, tá feio. Daí do meio. Cadê? Tem que terminar, né, rapaz? Ô Thiago, bota aí, solta aí ela. Solta ela aí na frente. Qual é que tem um solo? Não, o solo aí. Veja aí. Solo. Vou tirar o cabo, viu? Pronto, agora só falta mais a metade. Ó, tá. Ô, Danúbia, você tá aí ainda, Danúbia? Danúbia, socorro. Deixa eu cantar uma música aqui. Vou aí. Deixa eu cantar uma música aqui pra menina. Chega de sofrer, valorizar quem não valorizou, de chorar por quem nunca chorou, de dar amor a quem não merecia, de ser feito de trouxa. Minha meta agora sou eu. Aprendi na dor que o melhor amor é o amor próprio. O amor próprio. Aprendi na dor que o melhor amor é o amor próprio. O amor próprio. Valorizar quem não valorizou, de chorar por quem nunca chorou, de dar amor a quem não merecia, se pedir pra voltar que se exploda, cansei de ser feito de trouxa, minha meta agora sou eu. Aprendi na dor que o melhor amor é o amor próprio. O amor próprio. Aprendi na dor que o melhor amor é o amor próprio. O amor próprio. Essa é pra você, Danúbia. Como é que ficou, né? Essa gravação aqui, né? Se prestou. Vamos ver se prestou. Galera, são 12 faixas aqui da quadrilha. E
Já fizemos 3, 6. 6. Agora só falta mais 6. Tá uma paradinha pra lanchar, né? Ninguém é de ferro, não. Pode saltar, Eloy? Pode. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Isso foi o que eu gravei agora, agora. Olha como é que tá ficando. É festejo, amor. Dá pra ouvir aí? Tá vendo como é o processo de gravação? Ô, oh, Danube, você é linda, Danube. Obrigado. Show, Silene! Quando é que você vem gravar seu disco? Vanessa. Chama ela, Eloy. Ela não quer saber da gente, não. Sem áudio. Sem áudio, sim. Aumenta o volume, Silene. É cansativo. Cansativo, porém é prazeroso. Né, Danube? É prazeroso. No final sai tudo bem. É cansativo, né? Que tem que ter um cuidado. Tem que ter um carinho, né? Com os trabalhos. A gente vai ali lanchar, já eu volto. Se der, eu coloco aqui mais. Pra vocês que estão aí do outro lado, só pra quem gosta mesmo, porque vai e volta, vai e volta, vai e volta, vai e volta, né? Isso é chato, né, não, Eloy? Demais. Quem tá olhando e não conhece. Vendo... Não, quem vê os erros, né? Vai vendo. Bota aí 10 vezes. Bora, Kátia. Beijo. Bora? Bora, se bora. Eu vou deixar carregando o celular aqui. Desejo do povo! Deixa no meu tá aí em cima. Deixar o quê? Meu carregador aí. Vou deixar aqui, é. Porque quando voltar, dá pra filmar um negocinho. Aí eu ligo aonde, Thiago, aqui, é. E aí? Vanessa! Tudo bom, Vanessa? Cadê, liguei. Viva São João! Danube, a dia 30 tem forró do coelho, viu? Bora, na terrinha aí. Logo, bora aí. Ah, que bom, que bom. Um beijo pra todos. Já, se tiver uma carguinha aqui, eu volto. E no final eu faço uma musiquinha aqui. Mande uma peruca pra mim. Viu? Mande duas. Vou lá. Tchau. Manda uma pra Eloy também. Vamos nessa, quem é? Uma peruca. Quem é esse, Júnior? Tão perturbando todo mundo. Sendo que eu botei óleo na cabeça. Né? Então aí, Júnior. Vou olhar. Vou lhe pegar, viu, Júnior? Se ligue. Beijo, Danúbia. Beijo. Prazer. Primeira de muitas. Boa, Deus quiser. Tchau. Beijo grande. Vou olhar. Vou lhe pegar. Fui.